just wanna steal this. Bottles at the club, yeah. Bass that you can feel, bitch. We just turn it up, yeah. Man, we on that real shit. Count it, count it. Count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. Count it, count it, count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. That's 100 in the works. We the top to finish first. Whole squad fucking cursed. Modest touch on every verse. Counted 100 of these, ayy. Counted 100 of weeks, ayy. Started off Q203, ayy. Now in the hills, all this heat, ayy. We the rebels, not the saints. Fuck with us, got no restraints. Freedom pouring out our veins. Break the hell out of these chains. Feels like I'm going insane. Cause I haven't made a name. Conquered, then we came. Get the hell out of my way, ayy. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. About to start a riot. They can't keep us quiet. Just call me the pilot, cause we mobbing out united. Yeah, we came to work. Olha, eu vou pular também. Ih, cadê o Sam? Cadê o Sam? Cadê o Sam? Ih, com a grita! Eita, poxa, lagartixa! Minha vez também, Dudão! Minha vez também! Vou pular de bunda, vou pular de bunda! Vou pular de bunda! Ai, caralho, de bunda! Ai, caiu em cima de mim! Vai, eu cheiro a minha bunda aí, trouxa! Aí, neguinho! Cadê o outro? Eu acho que perdi! Acho que perdi! Deixa a ideia do cara! Só tira o poço! Ai! Credo, mano! Mó porcão, velho! Que foi, aí, cara? Vamos brincar? Cadê esse bunda mole, velho? Cadê, Gil? Cadê esse bunda? Ah! E aí, sua bichota? Que foi? Que foi? Que foi? Ih, tá dando todo... Ô, sabe, que ideia de roupa é essa, doidão? Ah, velho, o único que eu tinha lá, viado, boa. Mano, que isso? E aí, Nadinho, você vai deixar o cara se vestir assim, mano? O quê? O quê? Ah, velho, olha essa merda aqui, velho. Olha essa bunda feia magra aqui, mano. Ah, puta que pariu, mano. Aí, velho, que louco. Rapaziada, deixa eu dar um papo aqui, ó. Ô, água. Oi, tá... oi, oi. Pera aí. A água tá mó gostosa, né? Tá tudo tá muito, velho. Que nossa, isso, muito bom. Que louco. Meu Deus, é tão bom continuar a água azul da piscina. Falar que tá merda. Quem pode, pode, né, rapaziada? Pode, pode. Ô, ô, tá saindo do castigo por quê? Tá saindo do castigo por quê? Eu ia perguntar se era passou um tempo, mano. Aqui aí, bebê. Vamos voltar pra lá, seu safado. Vai, vai. Salve. Nossa, salve. Cadê a merda? Vai. Você tá de queijo, pô. Você tá de castigo por ter ficado brigando com MP. Eita, bichinho! Ai, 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 ai! Calma aí, rapaziada, calma aí, rapaziada. Tá molhado, né, velho? Tá molhado. É, tá molhado. Vou tirar até uma só, rapaziada, aí, vocês que tá aí no Instagram aí, ô, mano. Ajude eu, sou refinho aqui dessa. Ô, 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 ó, você pode gravar pro Instagram aí, viu? Seu sem vergonha. Vai, bate nele, bate nele, bate nele. Quebra! Oh, mano, deixa eu ver. Quebra! Eu sei, não! Eita, pô! Isso! Choque nesse bunda agora! Vai, vai, vai! Bate nesse! Não, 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 pode dar choque com o machado! Moza! Tá, nossa, eu vou te explicar! Ó, isso é pra você parar de ficar pegando a minha MT, seu filho da bola do caramba! Vai, esse final não virou Varza, tá ligado? Não virou Varza, seu bote! Nunca mais! Nunca mais, rapaz! Nunca mais! Bom mesmo! Vai, Vem, rapaz, vem. Fala, vem. Vai, brincar, vai. Pode demais, aí, mano. Ah, sem vergonha. Olha o Trush caindo na árvore. Ah, não, ele pulou mesmo. Meu, tem que botar essa, essa casa em ordem. Eu saí, virou palhaçada essa casa aqui, meu. Vocês deixaram esse boliviano que a asinha, esse cabelo de concreto que não, tá bem impermeável. Ele foi aí, velho. Ninguém tava. Ele tava agindo com, como se diz, com sacanagem, tá ligado? É, tá ligado? É, a minha moto virou Varz agora? Mano, ele tá em caô, velho. Não virou Varz ainda não, meu. Virou Varz ainda não, mano. Nossa, palhaçada, mas aí? Nossa, essa piscina aqui tá chave, hein, rapaziada. Top, velho, top. Meu amigo. Aí, Nadinho. Ele pulou. Bota aí, vai. Eita, bexiga.
Se liga, nossa, acho que o celular deu uma vibrada. Tá tentando um pouquinho desse celular aqui. Se liga, o bagulho é o seguinte. Dá o papo pra vocês, dá o papo pra vocês. Cadê o saco? Cadê o saco? Falei, velho, falei. Fala, fala. Ô, viado. Oi. Sabe, mano, você já ficou sabendo daquela lenda, viado? Do que? Do que? Se você chega na beira da piscina, viado, conta até três e fala assim, ó, e dá uma respirada bem fundo assim, ó. Você não sabe o que acontece, desse? Viado. Faz aí, faz o aí. O que, viado? Faz aí, faz aí. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Como é? Otário. Dois. Três. O que aconteceu? Não tá acontecendo nada, pô. Ai, caraca, bicho. Caiu também. Que merda, velho! Que água tá molhada, velho! A água tá muito molhada, doidão! Tá molhada, velho! Nunca vi uma água que molhada, mano! Oxi. Tá muito molhada, velho! Tá muito molhada, doidão! Pô! Olha lá! Mas aí, rapaz, vou dar uma pra vocês, mano! Mano, a gente tem que aproveitar esses últimos dias na casa, velho! Porque tá acabando, né? Verdade, velho. A gente vai se mudar, você tá ligado por quê? Logo mais eu explico por quê, mano. Porque aconteceu. Então, mano, sim, a gente vai se mudar. E eu vou atrás de. De achar uma casa nova, tá ligado? Uma casa nova aí pra nós, mano. Mas vai ser a casa, moleque. Vai ser a casa, mano. Vai ser uma fica casa... até o final das vidas lá, doidão, daí. Nossa, vai apodrecer lá, tá ligado? Nossa, mano, vamos... Mano, vai ser a casa da casa, aí da, no casa lado. da casa. Demorou. Tá ligado? Demorou. Vai ser chato. Vai ser. Rapaziada. Fechou, então. Também, ó. Vocês estão pensando uma coisa que eu tô entrando muito na água? Hã? Sabe por quê que eu tô entrando muito na água? Por quê? Porque gato não gosta de água, né, mano? É João! Pode comer as plantas, senão você vai ter que botar as minhas folhas de bananeira, filho de rapariga! Eita, pega! Eita, bicho da praia, rapaziada! Aí, se liga! Ô, rapaziada, mano, nós temos que esconder de casa, mas antes disso, rapaziada, eu tenho que ir lá na minha antiga casa lá ver as paradas, avisar a rapaziada lá, né, mano? E fazer os corre, mano. Sabe, você levou meu Eclipse lá pra... Aquela nossa antiga mansão? É, deu. Aquele dia do Google tá lá, velho. Casa, né, Nandinho? Que eu tava morando lá. Caramba. E aí, se liga. Mano, ô Nandinho, falando nisso, mano. Rapaziada, só que vai ter um problema, velho. O que, velho? Fala. A gente não vai trocar de casa? Vamos. Mas pra isso, mano, você tá ligado que a gente não venceu o contrato dessa casa ainda não, né? É, velho, tem mais um ano, né? Tem mais tempão ainda. Mais um ano. Que então, isso, seguinte, que isso, hein? A gente vai ter que se dividir, mano, rapaziada, pra ficar como na assim, velho? Se dividir, mano? Casa. Não, vai ter tipo meio que duas mansões molecote, tá ligado? Tipo, ou vocês ficam nessa casa aqui, ou naquela outra que a gente morava, ou em uma nova que os caras deram, tá ligado? Mas aí a escolha é nossa. Mas depois, aí vai ter a nossa própria casa que a gente vai comprar, mano. Mas aí a gente faz uma... É isso também, eu tenho que ver... Tem que ver com o Daniel também, entendeu? Tá, oxe, então... Pega,
Eu e ela. Vagabundo do caramba. Mentira, mano. Nunca. Ai, ai, ai. Fica aí, se voltar de novo vai apanhar bem mais. Seu bola de boliche. Minha mesa de giz. Vai ver, mano. Você vai ver, mano. Ah, resmunga. Você resmunga. Caraca, o bicho tá sendo judiado, você é louco. Vem, Sam, vem, Sam. Vai se cagar. Ai, eu saio, eu saio. Aí, então é isso, rapaziada. Então é esse bagulho, tá ligado? Mas depois a gente vê isso aí, mano. Hoje é dia de a gente curtir, tá ligado? Mas... Tamo de volta, daquele jeito, pá. Que importa, mano? Que importa, mano? Que importa, viado? A gente tem que fazer um reencontro da gangue molecose toda, mano. Até agora, eu sei que vocês falta... Falta os gordão. Mano, falta o Bernardinho, né, velho? Agora falta aquele tal de mano lá que você falou que você mora aí, sabe? Que é o tal de Daniel, né? Não, o Daniel, pô. Ô, Nadinho, o Rodrigo não tá se lembrando desse bagulho, velho. É. A faculdade não tá se lembrando, velho. Da faculdade, doidão. Então. Para, seu. Como é que faz? Vocês vão voltar pra essa tal de faculdade? Vocês vão lá estudar hoje? Eu não, tem que estudar, né? E tu, não vai vir? Quando é que tu vai vir com nós? Não, eu tenho que mesmo que fazer essa bagulho de faculdade, né? Claro que tem, velho. Esse futuro, porra. Ah, então eu vou. Eu vou passar amanhã pra fazer essa matrícula aí, pode crer? Demorou. Já que eu estudava, vou fazer a rematrícula, né? Mas pode crer, se liga. Ó, eu vou me trocar então, vocês vão lá pra faculdade? Vamos lá, tamo indo agora lá. Vou lá então resolver as paradas lá da casa lá e mais tarde nós se encontra aí, pode crer? Pode crer, mano. Se cuida, velho. Não, vai lá, vai lá que eu vou dar um papo nele ali, vai. Demorou. Pode crer, falou. Peraí que eu vou pegar esse bonitão agora. Ele saiu do cantinho dele. Esse trouxa pensa que eu tô no meu cantinho aqui. Ai, que nossa, que delícia, que demais. Oxi, o que eles estão fazendo aqui? Sabe, colando minha boca. Seu safado! Seu safado! Aê! Cru, rapaziada! Aê! Volta aqui, Vidal. Que a vida não se resume nessa parada, velho. Tem que sair dessa vida, essa não compensa pra ninguém, mano. E assim, lá com os moleques eu me sinto tão livre, mano, tão de boa, mano. É como se não tivesse esses problemas, é como se a vida não tivesse problema, tá ligado? Só eu vejo a vida como um outro mundo. Ai, ai, ai. Já vou tomar buraco certinho. Pera aí, esse aqui? É, vamos lá, vamos enfrentar essa parada, né? Meu Deus. Tá ligado, né, negado? Esse moleque voltar aí. Não, você gostou, né? E aí, né? É, né? Quem é vivo sempre aparece, né, moleque? É, eu tô de volta. E aí, pai? E aí, rapaz? Aonde que você tava, seu moleque? Vixe! Ai, meu Deus. Então, velho, eu tava sumido aí porque aconteceu umas coisas e eu tive que resolver umas contas e, meu... Eu não tenho nada a que falar pra vocês não, nada que ficar me explicando. Eu só vim me despedir porque eu tô indo embora. Tá ligado? Ai, é o quê? Você tá indo pra onde, moleque? Que embora do quê, rapaz? Você tá doido, rapaz? Você vai pra lugar nenhum não, é? Eu vou sim. E não vai ter quem vai me impedir. E para de andar pro lado aí, rapaz. Não vai ter quem me impedir não, velho. Porque a vida é minha, eu faço dela o que eu quiser, tá ligado? Mano, vai levar o pau, caramba. Eu fiquei nessa besteira aqui. Quer dizer, na real, deixa eu conversar com você, pai. Rapidão, Ana Gabi, deixa eu seguir, mano. É bom, mano. Não tô acreditando, nossa, acho que eu tô ficando doido. Tô ficando doido, rapaz. Meu, o negócio é o seguinte, eu não tenho essa, mano. Ó, a vida é minha, tá ligado? E eu vou fazer o que eu quiser dela. É. Mano, o senhor me salvou da morte. E eu agradeço pra caramba.
tá ligado? E... mas... mano, eu não posso ficar preso aqui pra sempre. Porque, mano, se fosse pra ficar preso aqui pra sempre, servindo pra você e fazendo serviço pra você, eu preferia ter morrido naquele acidente, tá ligado? Então, mano, eu tenho meu livre-arbítrio e eu vou fazer o que eu quiser, a vida é minha, eu sou maior de idade. E se eu tiver que resolver minhas paradas, eu resolvo, tá ligado? Se tiver que vir o pior, eu vou bater de frente com o pior. E se acontecer, coisa ruim aconteceu, mano. Mas eu não posso ficar debaixo do que eu não tô gostando, do que eu não tô querendo, longe dos meus amigos, longe de quem eu gosto, por causa de vocês, velho. É isso que eu tenho pra falar, mano. E eu vou pegar meus bagulho e vou vazar mesmo dessa casa aí. Não tem o que falar, não. O senhor não vai falar danado, não? Eu já sabia que isso ia acontecer, tá ligado? Eu já sabia que esse dia ia chegar, viu, moleque? Eu sabia que você ia ser esse ingrato de merda que você tá sendo. Eu não tô sendo ingrato nenhum, não, rapaz. Tá sim, rapaz, e muito, mas tudo bem. Se você quer fazer, faça o que você quiser. Aí os moleques aí também, viu? Vai ficar triste, vai sentir saudade de você. Mas quer ir embora? Vai embora, a porta tá aberta pra você. Só pegar suas coisas que você tem aí. E vai, moleque, vai. Ainda bem que você sabe que pelo menos se não fosse eu, nada disso teria acontecido, tá ligado? Você não estaria mais vivo aqui. Você não estaria mais respirando esse ar, tá ligado? E é isso, faz o que você quiser, é a sua vida. Pode crer então. Então é isso. Eu vou me despedir do moleque, cadê a Amy? Sei lá onde que tá. Depois daquele negócio lá, ficou lá pra casa, né? Apareceu. Não, mas pode crer. Eu vou me despedir dos moleques então. Não tenho mais nada pra falar pro senhor. Só tenho a agradecer aí pelas coisas que teve aí. É isso aí, tá ligado? Pode crer, ô ingrato, vai lá. Não vou nem discutir, tá ligado? Não vou nem discutir, cadê o Negueba? E aí, Negueba? E aí, João? E aí, velho? Como que tá aí, Negueba? Ele tá levando, né? Tá ligado? Mas como é que ele tá? Mais ligado, cara. Esse bagulho tá louco, hein? Olha a naveira que eu lancei esses dias, fi. Eita, pega, Negueba! Lançou logo de uma Santa Fé, cachorro! Ai! Ai! Ai, papai! Cara, sério? O cara tava moscando uma na radial. Logo passei na bota. Moscando na radial, Negão? Mas aí, Negão, é piada, se liga. Eu vou, mano, só, tipo, se despedir de você aí, mano, que eu tô vazando da casa aí, tá ligado? Não vou fazer mais parte do bonde aí. Mas, mano, obrigado pelos momentos aí, tá ligado? E, mano, fiquei sabendo que você quebrou a televisão do meu pai aí, mano. Você é vacilão também, mano. É mentira. Eu sou bem macho. Mas o bagulho é o seguinte, depois dá uma salva lá no loirinho. E você tá com o meu WhatsApp aí, não tá? Não, eu tô com o seu WhatsApp, tá suave. Eu vou marcar um dia pra nós aí, ó. Eu vou ser o loirinho aí, dar uma volta nessa Santa Fé. Ah. Nossa, pô. Ô, loirinho! Ô, loirinho! Ih! Ah, okay, tá aí. Ô, loirinho, seu pai, tá pô. Fazendo frango lá, mano? Vamos mandar as porradas. Fuma, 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 folha de bananeira. Fica de boa que é só brincadeira. Brincadeira? Ô, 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 Vamos voltar esse esquema aí, vamos roubar tudo, vamos roubar galinha, vamos roubar frango, vamos roubar cachorro, vamos roubar passarinho, vamos roubar de tudo, velho. Ô, ô, vambora. É, loirinho, não vamos não, velho. Na verdade não vamos não, porque eu tô. Como assim tô não vamos, velho? Fora, velho. Como assim, velho? Tá sendo fora, doidão? Eu tô indo embora da casa, tá ligado? Já falei com meu pai, cadê aquele doidão na real? Não sei nem pra onde foi. Mas, sei que eu tô saindo. Mas por que, pô? Ah, mano, porque tá ligado, né, loirinho? Eu vim pra cá por causa do que aconteceu lá comigo. Mas, mano, loirinho, eu tenho uma vida, né, doidão? Eu tenho uma vida, assim, eu tive amigos, eu tive... Eu acho, caralho, eu acho que eu deve ter tido namorado, sei lá. Mano, mas eu... se é tua vontade, velho, se é teu... É o que tu quer, velho, vai então, mano, vamos... Tá, mas eu e o Negab entendi isso, velho, entendeu? Então, mano, eu vou seguir, mas... Mano, bagulho, não, loirinho. Véi, fala aí, eu quero que vocês lembrem disso, mano, que eu sempre vou lembrar de vocês, não tem como, mano, eu vou, mano, sentir muito claro, de vocês, claro. Tá ligado? E é por isso não vou falar, não. Que, mano,
só falar um bagulho pra vocês, velho. Nós vai véio. No rolê pegar as quete, moleque. Vai nos fluxos, fi. Nos bailes. Cara, nos bailes. Ah, não. Ah, não. Sei lá, assim, ó. Vá, vá. Manda do mano. Aqui, ó. Quer ver, ó. Como é? Ó, vai. A dancinha e de quando nós se conhecemos, fião. Quer ver, ó? Aqui, ó. Oi, mano, jamais vou deixar vocês, né? Jamais vou esquecer de vocês, não se esqueça de mim, mano. E o que pode precisar, crer, dá um pode toque crer. De nós aí, piloto. Tu também, velho, tu também, mano. Tamo junto, cria. Tu junto. Quer roubar água aí, doidão? É nóis. Pode ir, velho. Falou, velho. Falou, rapaziada. Falou. E esse Hornetão preto aqui, moleque? Ah, filho, chama o Hornetão aí, ó. É nóis, cachorro. Mas aí, vou lá, rapaziada. Vou lá, velho. Aí, esse Hornetão pode ser bom, tá ligado? Pode ser monstro. Mas não segura minha MT zona aqui, nossa, não. Nossa senhora, nossa senhora. Sobe aí nela pra você ver. É nóis, hein. Aqui essa é pra vocês, hein. Em homenagem a vocês, hein. Segura-lhe o corte, moleque. Toma. Nossa senhora. Nossa senhora! Aê, vambora, MT, só vai tá cantando, filho! Aí! Tatiana, eu danço da minha, olha o dance. E aí, rapaziada? Ô, mano! Aqui, ó, Toma, otário! Tem que chegar nele assim, ó. Mano. Dá um tapão assim, ó. Calma, peraí. O único que tá feião aqui, né, mano? Não, assim errado. Tem que ser assim, ó. Quer ver, ó? Assim, ó. Não, tá errado assim, ó. Ah, não, assim então. Deixa eu demonstrar aí também, pô. Deixa eu demonstrar também, pô. Me mostra aí, vai. Calma na bunda. Ai, não, mano. Assim, ó, aí. Entendi. Mas aí, rapaziada, entendeu? Topa pra vocês. Mané, tô saindo Valeu. Pra fazer um bagulho. Quem vem comigo? Ah, filho. Depende do que. Nadinho, porra. Nadinho pra pegar. Vai pagar onde pensa, não? Eu pago. Tá aí. Paga tudo mesmo. Como assim, Mike? E mais um chinelo da Havaiana. Não, peraí. Eu tô indo agora. Não, você não vai não. Você tá de castigo, você não vai não. Oi, se fudeu, tá? Não vai, ô papacão. E se você parar de pegar minha MT-09, tá? Que eu não te dei uma ousadinha. Vamos lá. Ô, Nadinho, vai na minha moto, não sabe, qualquer moto aí. Vamos lá, Sabe, entra aí. Ô, Sabe, fecha o capô aqui, que eu não sei qual botão que fecha não. E vai pro seu cantinho, seu cabeça de boliche. Mas aí, viado, tu tá portando um kit, né, viado? Vou tá portando um bagulho pra todo mundo, pô. Portando kit, vambora. Você vai ver o que é portar kit agora, beleza? Tá de caô. Na volta eu passei ali no banco e fiz um negócio. Eita, musicão. Sabe como você tá indo? Pode. Vamos, arma. Que cara, que rapaz.
pra... Fala aí. Entra por aqui. Ei. Faz a volta aí. Mano, é bom, velho. Mano, eu já vi esse bug de arma. Chegamos ao nosso destino, velho. Mentira, velho. Oi, velho. Nossa senhora, velho. Deluxe Motorsport. Nossa. Sai de trás, velho. Calma, come, velho. Esse aqui, come. Vai, para ré. Ei. Pô, não, esquece ensinar eu a estacionar, mano, você tá tirando com a minha cara, né? Não, filho, eu não quero bater meu carro, não. Parei na vaga de deficiente, mano. Oh, velho, daqui a pouco esse cara do pagode da ofensa aí, doido. Tira. Tira. Não parar na vaga de deficiente, não, hein? Sai, pra frente. Aí, agora sim. Agora sim. E aí, preparado, Nadinho? Olha que nós veio. Eita, olha, rapaziada, esse Mustangão aqui, que mano. Magia aqui, mano. Olha esse Mustangão aqui, rapaziada. Eita, caralho. Charger. É o Dodge. Oxe, Ouro. O que foi? Oi. Oxi, Gordela. Minha bomba de lixa. Cuidado com essa bomba aqui, Gordela. Eu tô com medo do meu pão. Na moral. Mano, esse viado, aqui na minha mano, esse gold é o gold mais aleatório que eu já vi na minha vida, não tá de brincadeira. Ah, e aí se prende mais, tá ligado? Não, tá suave. Esse é aquele gold. Fala aí, Gordela, você vai ali comigo? Esse é o bom do quê? Vamos lá comprar o carro. É do quê? O show do gold. Não. Gold feio, Não. Feio o quê? Falta que. Eita, porra, que foda. Olha pra cadeira, Gordela! Oi, feio, cara! Brincadeira, velho! Mas por que nós conhecemos o Gordela, né, velho? Aqui nós conhecemos o Gordela, pô, que deu MP lá, né? Se lembra? Eu tava limpando o vídeo, agora eu sou dono da loja. Olha, ele veio comprar o carro, agora ele é o dono da loja. O quê? Dono da loja? Como assim? Hã? Eu vou pegar tudo de graça! Vamos levar! Opa! Nossa, esse carro aqui! Porra! Vou levar! Ferrari é minha! Ferrari é minha! Balcalhamo! E aí, Gordão, você vai dar um caralho! R$50! Sai! Porque tá sem motor aí? Tá que não, tá ligando, seu idiota? Tá cortando de giro? Então tá sem. Ah, sei lá, só não vai andar porque eu. Ah, que merda, a merda do carro não anda, velho. Ah, Gordela. Tá vendendo essa merda, mano. Ah, Gordela, porra. Nossa, olha esse carro que sobrou. Gordela, você já comprou? Não tem hambúrguer nela, Gordela. Não tem hambúrguer nela. Não, mas esse aqui é 2 milhões. 2 milhões de hambúrguer? Que isso? Não, 2. É, 2 milhões de hambúrguer. Oi, de 50 reais. De 50, 5 vezes 2, cara, 10 milhões de reais. Sai fora, tô suave. É louco. Cara, que é sem Maserati aqui, não. É carro de velho, carro de gordo. Será que você me entende? O Anemic? É, não, de mago. Anemic. Oi. Anemic. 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 Bomba! É o Gordão aqui, amigo. Mano, olha esse Viper, doidão. Nossa. Meu, o cara. Ah, mas eu não troco meu chinelo por isso que nem a pau. Então, eu também não troco seu chinelo por isso que nem a pau, porque o bicho pode ser bonito, mas dizem que esse carro aqui não corre nada. Ele só é meio carro de menino, ele só é bonito. Tá bom, dizem. O que você tiver de olhar aqui? Não me enche que eu tenho seguro, eu sou milionário, tá, Gordela? Não me enche, você é o dono da loja? Eu também sou milionário, eu tenho dois milionário de pança, né, de dinheiro. É milionário de gordura, isso sim, de quilo. Sim. Eita, esse aqui, carro de John Locks, tô suave. A Emily Garcia botou a bunda aqui, doidão. Esse dodgezão aqui, rapaziada, dá uma olhada. Caralho. Não dá pra vender, eu acho, né? Chegou. Eu acho que não. Sai daqui. Ah, bacana, dá Gordela. Esse gol tá folgado, hein, mano. Na moral, velho. Esse gol tá folgado. Vai bater nele no viado. Ele vai logo, ele pega e bate com a pança em nós, viado. Dá pra bater nele, não.
Meu Deus. Ele tá no céu. Meu Deus. Ai. Eu sei que meu Deus tá no céu. Mano, qual a história? Meu também, pô. Divide aí, doidão. Rapaziada, olha essa moto. Ai. Esse aí eu troco meu chinelo. Cortella, é uma S1000 essa moto aqui? Eita, pô. Nossa, isso, é uma S1000. Não, essa moto. Levanta a TV. Meu Deus, olha essa moto, doidão. Meu, a nossa senhora! Caralho! Nossa, olha o barulho dessa moto! Olha o barulho! Corta esse vídeo! Maluco! Corta, gira, corta, gira, meu Deus do céu, velho! Segura! Nossa, olha o barulho! Nossa senhora! Nossa, mano, meu Deus, essa moto é muito linda. Nossa, Cortella. Diamond faz 1 milhão. Meu Deus. Por mim. Diamond, eu faço 1 milhão. Bonadinho. Bonadinho, eu faço 3 milhões. Nossa. Que? O quê? Pudiz 100 mil. Pudiz 100 mil. Vai? Quem mata a rosca? Quem matou a barricona? É os que não. Esse pãozão inteiro aqui, velho. Esse soia. 100 mil! Meu, bate a bunda do barril! Poxa, essa moto aqui não é uns 70 no máximo! No máximo! Então compra uma moto no 70! Compra uma moto no 70 lá! Nossa. Não, agora, 50 mil desse hambúrguer! Tá folgado esse gordela, velho! Viado, aprende a negociar, velho! Ô, gordela! 50 mil e 10 hambúrguer! Nossa, 10 hambúrguer, hein? Não! 10 hambúrguer! Ó, 40 mil e 30 hambúrguer! Do BK ou do meio? 20 mil e 2 Não, tá muito caro. 10 mil e 40 hambúrguer. Nossa, Gordela. Essa não é recusável, hein, Gordela. Essa não é de não. Se recusar, hein, Gordela. Quanto, Gordela? 2 mil e 5 hambúrgueres. R$2.000 e 5 hambúrgueres? Beleza, vamos assinar os contratos. Então, vamos levar. Moto. Vamos levar. Bora. Vamos lá, vai lá. Falou, rapaziada. Já volto, vou assinar o contrato. Vamos lá, Gordela. Ah, moleque, tamo de moto nova, doidão! E aí, rapaziada, gostaram da minha moto nova, doidão? Que motão, doidão! E aí, Gordela, valeu, Gordela, tamo junto! Moto nova aí, obrigado pela venda! Nossa, na mano! Nada! E aí, Gordela, e aquela Lamborghini lá, não descola pra nós lá, não, Gordela? 2 mil. Não tem 2 milhões. Vambora! E aí, rapaziada! Pega o carro lá e a moto lá, rapaziada. Demorou. E se liga. Calma aí, eu falo com vocês na saída ali. Vai lá. Falou aí, Gordela. Obrigadão pela moto aí. É mais. Eita, vai tirar a porta do carro se eu sair antes, Gordela, cobre. Eita, puxa. Nossa senhora, olha essa moto, doidão. Eita, os caras aqui. Aí, rapaziada. Se liga. Mano, aí, vamos comemorar. Partiu. No Mac, mané. Vamos pro Mac. Tu paga? Hã? Eu pago, pode deixar, pai. Ah, demora, cara. Aí, se liga. Eu só pago se vocês pegarem minha moto nova. Vambora. Tamo de moto nova, mulher. Chama, filho, chama na S1000, papai! Ihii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 i